going to deal with some subjects that are very common today because there's trouble in the world. Então vamos lidar hoje com alguns temas que são muito comuns no mundo, porque existem problemas no mundo. And when there's trouble in the world, we tend to get distracted. E quando há problemas no mundo, nós tendemos a ficar distraídos. And we think our future is determined by the trouble that's in the world. E pensamos muitas vezes que o nosso futuro é determinado pelo problema que existe no mundo. And then we, the church, lie to the world, not intentionally. E depois nós, a igreja, mentimos para o mundo, não intencionalmente. And after a while, we look really stupid to the world. E a partir de algum momento nós começamos a parecer-nos bastante estúpidos para o mundo. Because people in the world are trying to hear truth. Porque as pessoas no mundo estão a tentar ouvir a verdade. But when our truth becomes a lie, they don't dare believe the church anymore. Mas quando a nossa verdade se transforma numa mentira, então o mundo já não quer ouvir mais a igreja. And those things concern issues like the last days, end time. E esses temas têm tópicos como os últimos dias, o fim dos tempos. Or the day of the Lord. Ou o dia do Senhor. The Antichrist. O anticristo. The mark of the beast. A marca da besta. Other things, but we're going to cover a few of these today. E há outras coisas, mas hoje vamos cobrir uma parte destas. There is a scripture in the Bible that talks about the end. Há uma escritura na Bíblia que fala acerca do fim. Not last days, but the end. Não os últimos dias, mas o fim. It's in 1 Corinthians 15, beginning at verse 20. Está em 1 Coríntios 15, começando no versículo 20. And it describes the end. E descreve o fim. As a time when all of the enemies of God have been subdued. Descreve o fim como um tempo em que todos os inimigos de Deus foram já dominados. And everything is summed up in Christ and presented to the Father. E tudo é já sumado em Cristo e apresentado ao Pai. So there is an end. Então existe um fim. Where everything is summed up in Christ and given to the Father and every enemy has been subdued. Porque tudo já existe em Cristo e foi somado em Cristo, apresentado ao Pai, e todo o inimigo já foi dominado. Now, that's not a last time. Mas isso não é o último tempo. That's the end. É o fim. And it describes it like this: Christ is risen from the dead. E é descrito assim: Cristo é ressurreto dos mortos. And he's a first fruit. E é as primícias, é o primeiro fruto. He's risen from the dead, he's first fruit. Ele é o ressuscitado, ele é o primeiro fruto. And he's also the first fruit of all who have fallen asleep. E é também as primícias de todos aqueles que dormem. The Bible describes the death of believers as falling asleep. A Bíblia descreve a morte dos crentes como os que dormem. He doesn't describe the death of believers as you die. Não descreve a morte dos crentes como tu morres. Says you fall asleep. E o que diz é que tu adormeces, aqueles que dormem. Concerning this world as it is, you fall asleep. Olhando para este mundo tal como ele é, tu dormes. But concerning reality as it is, you experience greater resurrection. Mas olhando para a realidade tal como ela é, então tu experimentas a ressurreição. Jesus is alive. Jesus está vivo. The body of Christ cannot die. E o corpo de Cristo não pode morrer. The body of Christ is risen from the dead. O corpo de Cristo foi ressuscitado dos mortos. I am part of the body of Christ. Eu sou parte do corpo de Cristo. So I cannot die. Então eu não posso morrer. Concerning this world, I can fall asleep. No que diz respeito a este mundo, eu posso adormecer. But I cannot die. Mas eu não posso morrer. Because I'm part of the one who has resurrected, porque eu sou parte daquele que foi ressuscitado. The life that subdues every form of death, a vida que domina qualquer tipo de morte. And even in my own life, the last thing to be conquered will be death. The grave is conquered. E até na minha própria vida, a última coisa a ser dominada será a morte. O túmulo é conquistado. So what are the last days? Então o que é que são os últimos dias? In the scripture, in the New King James Version, in English. Em inglês, na Bíblia, no New King James, na versão New King James. The term last day or latter days. O termo últimos dias. Is written in 22 different places in the scripture. Está escrito em 22 locais diferentes nas escrituras. Not once
is it the last days of the earth. Nem uma única vez significa os últimos dias da Terra. Every time it's the end of an old Adam. De todas as vezes é o final de um velho Adão. The very first mention of last days. A primeira vez que aparece esta menção, últimos dias, is in Genesis 49, verse 1. É em Gênesis 49, no versículo 1. Now, the Portuguese, most Portuguese languages, olha, Bibles, então, as traduções mais correntes em português describe it here as the Dies Venduro, but it's actually Ultimus Dies. Falta aqui, fala aqui em Dias Vindouros, mas okay. Na verdade o que quer dizer é Últimos Dias. So most Portuguese Bibles say Israel said to his sons, come let me tell you what will be Dias Vindouros, what will happen in the days to come. Então em português o que está aqui a dizer é que Israel disse aos seus filhos, venham que eu vou-vos dizer o que é que vai acontecer nos dias vindouros. But he actually said, come my children and let me tell you what will happen in the last days. Mas na verdade o que ele estava a dizer é, venham meus filhos que eu vou-vos contar o que é que vai acontecer nos últimos dias. Últimos dias. Últimos dias. In the end. No final. Last days. So the last days of the sons of Israel. Então os últimos dias dos filhos de Israel were the beginning of something, or the beginning of something caused the last days of the tribes of Israel. Eram o princípio de alguma coisa, ou na verdade o princípio de alguma coisa causou esta vinda destes últimos dias. So he says to his son Judah. Então ele diz ao seu filho Judá. Judah, your last days. Judá, os teus últimos dias. Will be a lawgiver. Vai ser de dares a lei. One who gives peace. Aquele que dá a paz. The lion of Judah, Jesus. O leão de Judá, Jesus. So the tribe of Judah will end in the body of Jesus, the lion. Então a tribo de Judá vai terminar no corpo de Jesus, o leão. So the whole purpose of the tribe of Judah was to see Jesus, the lion of Judah, come to the earth. Então o propósito da tribo de Judá era ver Jesus, o leão da tribo de Judá, a vir até à terra. He says the last days of Levi. E disse também que os últimos dias de Levi will be trouble. Levi will cause division. Seriam de sarilho. Levi iria causar divisão. The Pharisees of the first century were Levites. Os fariseus do primeiro século eram levitas. And they were a division. Their last day was division. E eles causaram divisão. Os seus últimos dias foram de divisão. He says the last day of Asher. Asher? Os últimos... Asher. Yeah. His last day is this. Asher will behold royal dainties, fragile royalty. E, ou seja, Asher nos últimos dias iria segurar uma realidade, uma realeza muito frágil. When Jesus was 8 days old as a baby, quando Jesus tinha 8 dias como bebê, they brought Jesus to the temple. E eles trouxeram-no ao templo. Because he had to be circumcised. Porque ele tinha que ser circuncidado. He's a firstborn male child. They were circumcising him, presenting him to God. Era um rapaz primogênito, tinha que ser circuncidado e apresentado a Deus. And in the temple there was a lady named Anna. E no templo existia uma senhora chamada Ana, em português Ana. And she was 84 years a widow. She was either 84 years old or a widow for 84 years old. Ela tinha 84 anos, não sabe se era viúva ou 84 anos ou se tinha 84 anos. She era viúva. Era velha. And she was ready for her last day. Era idosa e estava à espera do seu último tempo. And they brought baby Jesus to Anna. E eles trouxeram o bebê Jesus até a Ana. And the royalty, the King of Kings and the Lord of Lords in the form of a little baby went into the hands of Anna. E essa realeza, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, foi entregado como bebê às mãos de Ana. And the purpose of the tribe of Asher was fulfilled that day. E o propósito da tribo de Asher foi cumprido nesse dia. As she blessed the King of Kings and the Lord of Lords and spoke precious life-giving words as a prophetess. Enquanto ela, como uma profetisa, abençoou o Senhor dos Senhores, o Rei dos Reis, e falou palavras preciosas para ele.
it says Israel said to Benjamin. E também está lá escrito que Israel disse a Benjamim. This will be your last day, Benjamin. Let me tell you what will come upon you in the last day. Como é que vai ser o teu último dia, Benjamim? Vai ser assim. Benjamin will be a ravenous wolf. Vai ser um lobo devorador. But then he will divide the spoil. Mas depois ele vai dividir aquilo que conseguir apanhar, o espólio. Saul from Tarsus. Saul de Tarso. Was a persecutor of the church. Era um perseguidor da igreja. When the very first believer, Stephen, was martyred. Quando os dos primeiros crentes, Estevão, foi mártir. 3.5 years after Jesus had been crucified, the first believer was killed. 3 anos e meio depois de Jesus ser crucificado, o primeiro crente foi morto. And Saul of Tarsus was there leading the execution. E Saulo de Tarso estava lá a liderar essa execução. He was a Benjamite. Ele era benjamita. He was a Pharisee of Pharisees. E era um fariseu de fariseus. He wasn't a serial killer. He wasn't a murderer. Não era um serial killer, não era um assassino. He was a keeper of the law. Ele era, na verdade, aquele que guardava a lei. He was zealous for God. E era bastante zeloso por Deus. In the terms of church, he was the best churchgoer. E, na verdade, em termos de igreja, ele era o melhor a ir à igreja. He never missed tithe. He never missed an offering. Nunca se perdia e nunca falhava. Nem o dízimo, nem a oferta. He never missed a prayer meeting. E nunca deixou de ir a reuniões de oração. He never missed a reading of the scripture. He was a Pharisee of Pharisees. Nunca faltou à leitura da palavra. Ele era realmente assíduo. Era um fariseu de fariseus. And he was trying to keep the belief pure. E ele tentava muito ferozmente manter aqueles que acreditavam e a forma da crença pura. So he was purposed to destroy the deception, destroy these people who say they're the way. Então ele queria muito destruir estas pessoas que para ele era uma desilusão e um engano, estas pessoas que diziam que eram um caminho. Because they believed in the false prophet Jesus, the false Messiah. Porque eles diziam que acreditavam neste falso profeta Jesus, o falso Messias. So he was out to clean up the church, if you will. He was out to clean up Israel. A missão dele era ir lá fora e limpar a igreja. But he didn't realize he was a ravenous wolf. Mas ele não se tinha dado conta de que era realmente um lobo devorador. But then the ravenous wolf met Jesus on the highway. Mas depois este lobo devorador encontrou Jesus na autoestrada. And the lion of Judah blinded the ravenous wolf, Benjamin. E o leão de Judá cegou este lobo devorador. And that was Saul of Tarsus's last day. E isto foi o último dia de Saul de Tarso. And he became Paul, the apostle to the Gentiles. E ele tornou-se Paulo, o apóstolo para os gentios. He became a light to those who were in darkness. E ele tornou-se uma luz para aqueles que estavam em trevas. And he plundered the spoil. E ele, de facto, ele foi buscar todo o espólio. So the last day, então o último dia, is because there was a confrontation with eternity. Existiu quando existiu uma confrontação com a eternidade. If you read the scripture, se lerem a escritura, you'll find that the last days, vão encontrar que os últimos dias, really good news, são realmente boas notícias. I'll just give you an example. E vou-vos dar mais um exemplo. Even the false prophet Balaam prophesied that the last days would be a testimony of the increasing ruler of the nation. Até o falso profeta Balaão profetizou que os últimos dias seriam um aumento daquele que governa a terra. That's found in Numbers 24. Encontra-se em Números 24. Moses said what would happen to Israel, Israel would be ended by the coming of the Lord in Deuteronomy 4. E também Moisés, em Deuteronômio 4, disse o que é que vai acontecer a Israel. Israel vai terminar com a vinda do Senhor. And then they would turn to the Lord. E depois vão se virar para o Senhor. The end of the nation would propose an entrance of a kingdom. O final de uma nação, na verdade, anuncia a chegada e a entrada num reino. Both the prophet Isaiah and the prophet Micah, tanto o
profeta Isaías como o profeta Miqueias. Declared that the last days would be a time of the outpouring of the Holy Spirit and a revealing of the body of Christ. Determinaram que estes últimos dias seriam um tempo de derramamento do Espírito e de aumento do corpo de Cristo. Jeremiah declared last days when Jerusalem was taken in captivity to Babylon. Jeremias falou dos últimos dias à medida que Jerusalém estava a ser tomada cativa em Babilônia. Daniel declared that the last days would then be the beginning of an increasing kingdom that could not end. E Daniel falou dos últimos dias em que existiria um reino sempre crescente que nunca iria acabar. Gabriel, the angel, revealed to Daniel that what his people would see in the last days. E o anjo Gabriel revelou a Daniel o que é que o seu povo iria ver nestes últimos dias. Hosea, the prophet, Oséias, o profeta, said that Israel would come to fear the Lord in his goodness in the last days. E disse que Israel iria temer o Senhor na sua bondade nestes últimos dias. So everywhere in Scripture, então em todo o lado na Escritura, the last days come, os últimos dias vêm, because there's an encounter with the day of the Lord. Porque existe um encontro com o dia do Senhor. When there's an encounter with eternity, quando existe um encontro com a eternidade, days end. Acabam-se os dias. I'm 68 years old. Eu tenho 68 anos. 50 years old in Christ. 51 this year. Faço 51 anos com Cristo este ano. And 51 years ago, e há 51 anos, Ted Hansen experienced his last day. Ted Hansen teve o seu último, experienciou o seu último dia. I lived for myself, eu vivia para mim próprio. But then I met King Jesus. Mas depois eu conheci o Rei Jesus. And that was my last day. E esse foi o meu último dia. I lost my life, eu perdi a minha vida. Only to discover that I saved it. Apenas para descobrir que a salvei. When I met Jesus, quando eu conheci Jesus, I laid my life down, eu entreguei a minha vida, rendia. Only to discover I finally found my life in Christ. Apenas para descobrir que eu encontrei a minha vida em Jesus. See, my last day, vem é que o meu último dia was my first day in Christ. Foi o meu primeiro dia em Cristo. More accurately, my first day in Christ demanded my last day. De forma mais rigorosa, o meu primeiro dia em Cristo obrigou a existir o meu último dia. So now I live in Christ. Então agora eu vivo em Cristo. So let me give you a conclusion on last days. Então deixem-me dar-vos uma conclusão nestes últimos dias, sobre estes últimos dias. In Hebrews chapter 9, em Hebreus no capítulo 9, verse 24 through 28. Versículos 24 e 28. It says that Christ has entered the holy place. Diz que Cristo entrou no lugar santo. Not made with hands. Não feito por mãos. Like the priests of the old, which are just copies of something that's true. Como era feito nos sacerdotes antigamente, que era uma cópia daquilo que é real. But Christ has appeared in the presence of God for us. Mas Cristo apareceu na presença de Deus. So he doesn't have to offer himself often, he offered himself once. Então ele não tem que se apresentar como sacrifício de forma regular, ele apresentou-se uma vez. He offered the life of the flesh, the blood. Ele ofereceu a vida da carne, o sangue. As a sacrifice for sin. Como um sacrifício pelo pecado. He sacrificed himself for our sins. Ele sacrificou-se a si próprio pelos nossos pecados. So he had a last day of Jesus in the flesh. Então ele teve também um último dia de Jesus na carne. 2 Corinthians chapter 5 says because of that. E segundo aos Coríntios no capítulo 5 diz que por causa disso we all died in Christ. Todos nós morremos em Cristo. And we judge no one according to the flesh anymore. E já não julgamos ninguém de acordo com a carne. We don't even judge Jesus according to the flesh anymore. 2 Corinthians chapter 5. Já nem julgamos Jesus de acordo com a carne. Because Jesus died once so that all can die in Christ.
Porque Jesus morreu uma vez para que todos possam morrer em Cristo. So the last day of Jesus in the flesh. Então o último dia de Jesus na carne was the last day for all humanity in the flesh. Foi o último dia para toda a humanidade na carne. We didn't kill him, he willingly died. Nós não o matamos, ele entregou-se para morrer. He didn't die of crucifixion, even though we crucified him, it wasn't the cross that killed him. E embora o tenham crucificado, ele não morreu da crucificação. He could have got off the cross at any second, any moment he could have got off. Ele podia ter saído da cruz em qualquer altura, em qualquer segundo. The way you die of crucifixion is they break your legs and then you smother, you suffocate. E a forma como se morria na altura da crucificação é que eles partiam as pernas e depois havia uma sufocação, um afogamento lento nos pulmões. But they didn't break Jesus' legs. Mas eles não lhe partiram as pernas. Because he willingly died before they could kill him. Porque ele entregou a sua vida, morreu de forma espontânea antes que o pudessem matar. He was standing on the iron nail of judgment of the flesh. Ele estava ali com os pés em cima do prego de julgamento, o prego de ferro de julgamento da carne. But he wasn't under the law at this point, he was above the law. Mas ele não estava debaixo da lei neste ponto, ele estava sobre a lei. He was the perfect body of Christ that cast the shadow of the law. Ele era o perfeito corpo de Cristo que na verdade dava sombra sobre a lei. And he freed us from sin. E ele libertou-nos do pecado. He said, "Father, ele disse, Pai, forgive them. Perdoa-os. They do not know what they are doing." Pois eles não sabem o que fazem. And then he said, "Father," e depois ele disse, Pai, "into your hands, nas tuas mãos, I commit my spirit." Eu entrego o meu espírito. He died. E morreu. He went to sleep. Na verdade, entregou-se. But the grave couldn't hold him. Mas e foi sepultado, mas a tumba não podia conter. Because even though he gave the life of the flesh, porque de facto, embora ele desse a vida da carne, he was not a human being who lived according to the life of the flesh. Ele não era um ser humano que tivesse vivido de acordo com a vida da carne. He lived according to the spirit. Ele viveu de acordo com o espírito. It says in 1 Corinthians, e diz lá em 1 Coríntios, chapter 15, verse 45, no capítulo 15, no versículo 45, it says the first Adam was a living soul. Diz que o primeiro Adão era uma alma vivente. But the last Adam, mas o último Adão, has become a life-giving spirit. Tornou-se um espírito dador de vida. Jesus became an Adam. Jesus tornou-se um Adão in the flesh, na carne, to reveal that he was not an Adam according to the flesh. Para revelar que ele não era um Adão de acordo com a carne. He became a body. Ele tornou-se um corpo that looked like the body of self. Que até se parecia com o nosso próprio corpo. But it wasn't. Mas não era. It was the body of Christ. Era o corpo de Cristo. He was a temple. Era um templo of Holy Spirit. Do Espírito Santo. He was a dwelling place of God. Era um in the lugar Spirit. De habitação de Deus no Espírito. His entire life. Toda a sua vida. He looked like his neighbor. Ele parecia-se com o seu vizinho. But he didn't live like his neighbor. Mas ele não vivia como o seu vizinho. So he wasn't afraid of last days. Então ele não tinha medo dos últimos dias. Because his last day in the flesh, porque o seu último dia na carne, was his first day, foi o seu primeiro dia, revealing truth, a revelar a verdade, that he was an eternal Adam, que era um Adão eterno. The Bible does not teach that the life is in the blood. A Bíblia não ensina que a vida está no sangue. It says the life of the flesh is in the blood. Mas sim diz que a vida da carne está no sangue. There's no verse in the Bible that says the life
is in the blood. Não há versículo nenhum na Bíblia que diga que a vida está no sangue. It says the life of the flesh is in the blood. Mas diz sim que a vida da carne está no sangue. That was our problem. E esse é o nosso problema. We were living according to the life of the flesh. Era o nosso problema porque nós vivíamos de acordo com a vida da carne. The life of self. A vida do próprio. The life of my own personal desires. A vida dos meus próprios desejos. But Jesus came so that I could have greater desires. Mas Jesus veio de forma a que eu pudesse ter maiores desejos. He came so that I could be a temple of Holy Spirit. Ele veio de forma a que eu pudesse ser um templo do Espírito Santo. A dwelling place of God by His Spirit. Um lugar da habitação de Deus pelo seu Espírito. You see, the life is not in the blood, the life is in the Spirit. É que vem, a vida não está no sangue, a vida está no Espírito. And when your spirit is healthy, e quando o vosso espírito está saudável, your soul is healthy. A vossa alma está saudável. And when your soul is healthy, e quando a vossa alma está saudável, your physical life is healthy. A vossa vida física está saudável. But the secret, mas o segredo, is the spirit. É o espírito. So you have to be a body. Então temos que ser um corpo of Christ. De Cristo. You have to be a dwelling place of God in the Spirit. Temos que ser um lugar de habitação de Deus no Espírito. So Jesus came so that we could be freed from the days of flesh. Então Jesus veio de forma a podermos ser libertos destes dias da carne. And liberated to live our lives by the Spirit. E libertos para podermos viver a nossa vida pelo Espírito. So in Hebrews chapter 9, então em Hebreus no capítulo 9, because Jesus was the once for all blood sacrifice. Por causa de Jesus ser o sacrifício uma vez por todos, o sacrifício de sangue, it says in verse 26, diz no versículo 26, it says, but once at the end of the ages. I think your translation says once at the end of the centuries. Diz uma vez no fim das eras. A maior parte das traduções diz, em português diz uma vez no final dos séculos. But it's plural, not singular. Once at the end of the ages. Once at the end of the centuries. É plural, não singular. É uma vez no final das eras ou dos séculos. He has appeared to put away sin by the sacrifice of himself. Ele apareceu para se colocar a si próprio como um sacrifício. As it is appointed for men to die once. Como está designado para o homem morrer uma vez. But after this, the judgment. Mas depois disto, então o julgamento. So it's appointed for all men, all living souls. Então está designado que todo o homem, toda a alma vivente, to die once, morra uma vez, and then be judged. E depois sejam julgados. So you have to die, então, to be judged. Tens que morrer para poder ser julgado. Pointed for all men. É verdade, para todos os homens. That would be the end of your century. Isso seria o final do teu século. That would be the end of your age. Será o final da tua era. That would be your last day. Será o teu último dia. To come to the end of your age, the end of your century, the end of your time. Será a chegada do fim da tua era, do teu tempo, do teu século. But Jesus appeared once at the end of the ages. Mas Jesus apareceu uma vez no final das eras. The age, the century that he was alive in. Era o século em que ele estava vivo. The centuries that would follow. E dos séculos que seriam seguir. The centuries that were before. E dos séculos que foram antes. He came to be the last day for all of mankind. Ele veio tornar-se o último dia para toda a humanidade. What day? Que dia? The day of self. O dia de eu próprio. The day of disconnection from life. O dia da desconexão com a vida. The day of being a sinner. O dia de ser um pecador. The day of being an isolated, separated being. O dia de ser um ser isolado e separado. Who lives by information. Que vive pela informação. Jesus came so that we would have a day that knows no end.
Jesus veio para que nós pudéssemos ter um dia que não conhece o fim. He came to give us eternal life. Ele veio para nos dar vida eterna. A relationship with God the Father, a relationship with Jesus the Son. O nosso relacionamento com Deus o Pai, o nosso relacionamento com Jesus o Filho. So he came once. Então ele veio uma vez. In the form of a human soul. Na forma de uma alma humana. To free all human souls. Para libertar todas as almas humanas. From living a life of self. De viverem uma vida para si próprias. And the judgment that he gave. E o julgamento que ele deu. Was an eternal judgment. Era um julgamento, ou foi um julgamento eterno. He made a judgment. Ele fez um julgamento. When he died. Quando morreu. Misericórdia. Misericórdia. Mercy. Mercy. Misericórdia. Eternal life for all who believe. Vida eterna para todos aqueles que creem. Mercy. Oh, Jesus. Misericórdia. It made more noise than that in heaven. It made more noise than that in hell. Fez muito mais barulho do que isso, tanto no céu como no inferno. Mercy. Misericórdia. Eternal life for all who believe. Vida eterna para todos aqueles que acreditam. He died once. Ele morreu uma vez. At the end of the centuries, the end of the ages. No final das eras, no final dos séculos. He was the last day. Foi o último dia. Of old Adam. Do velho Adão. For every man, every woman, every son, every daughter. Para todo o homem, toda a mulher, todo o filho, toda a filha. To free you from your last day, so you'll never have a last day again. Ele libertou-te deste último dia para que nunca mais tenhas um último dia. Now let's get a little controversial. Agora é que vamos entrar em controvérsia. But I'm just going to read scripture. Mas eu vou só ler as escrituras. Verse 27 of Hebrews 9. No versículo 27 de Hebreus 9. It's appointed for men to die once. Está designado para o homem morrer uma vez. Do you believe in Jesus? Acreditam em Jesus? Amém. Are you a dwelling place of Holy Spirit? São um lugar de habitação do Espírito Santo? Amém. You a temple of Holy Spirit? E um templo do Espírito Santo? Okay. God lives in you, Christ is in you. E Deus vive em vocês, Cristo está em vós. Wow, that's hope of glory. Isso é a esperança da glória. Christ lives in you. Cristo vive em ti. So he put away sin for you. Então ele arrumou de vez com o pecado para ti. Which means he made it so you're not disconnected. O que quer dizer que ele fez com que tu não experimentes mais desconexão. And you realize that. E tu entendes isso. Did you receive your judgment? Recebeste o teu julgamento? What was your judgment? O que é que era o teu julgamento? What judgment did he pronounce on you? Que julgamento é que ele pronunciou sobre ti? Yeah, misericórdia! Misericórdia! You received your judgment once forever! Já recebeste o teu julgamento? Misericórdia! Misericórdia! Uma única vez para sempre! Did you get your invitation card? Recebeste o teu convite? O teu cartão com o convite? Eternal life. A vida eterna. For all who believe. Para todos aqueles que creem. Do you believe? Tu acreditas? So you don't just have life. Então não apenas tens vida. You have life that you can't be killed. Tu tens vida que permite com que não sejas morto. You can't be tried for the crime of the cross. Não podes ser julgado pelo crime da cruz. The cross was the tree of the knowledge of good and evil. A cruz era na verdade a árvore do conhecimento do bem e do mal. But Jesus, the tree of life, stretched out his limbs onto the tree of the knowledge of good and evil. Mas Jesus, a árvore da verdade da vida, estendeu os seus membros sobre essa árvore do conhecimento do bem e do mal. The tree of death could not swallow up the tree of life. E a árvore da morte não pôde engolir a árvore da vida. And the tree of life willingly stretched out its branches. E a árvore da vida, de forma disponível e inteira, integral, completamente estendeu os seus membros. And he said, come to me. E ele disse, vinde a mim. Be grafted into my being. Sejam enxertados no meu ser. Be a part of my eternal body. Sejam a parte do meu corpo eterno. So he says to all of Lisbon,
Então ele diz isto para toda a Lisboa. I've got good news for you. Eu tenho boas notícias para ti. I died for you. Eu morri por ti. It's appointed for you to die and then judgment. Está designado que tu morras e tenhas julgamento. So I've got really good news. Today's your day. Então eu tenho mesmo boas notícias. Hoje hey, é o dia. Today's your day. Hoje é o teu dia. This is your last day of self. Este é o teu último dia de viveres para ti próprio. And you can receive your judgment. E podes receber o julgamento. Mercy! Misericórdia! Eternal life for all who believe. Vida eterna para todos os que creem. That is the first coming of Jesus. Essa é a primeira vinda de Jesus. Now, he says in the same verse, e agora diz no mesmo versículo, so Christ was offered once to bear the sins of many. Então Jesus foi oferecido uma vez para pagar os pecados de muitos, to those who eagerly wait for him. Para aqueles que esperam por ele ansiosamente, ardentemente. He comes a second time, aparecerá uma segunda vez, apart from sin, separado do pecado, for salvation. Para a salvação. This is the only verse in the Bible that uses the term second coming. Este é o único versículo em toda a Bíblia que fala de segunda vinda. Oh, you can find it in the headings. E podem também encontrá-lo nos títulos. Those are words that people added to try to tell you about the second coming. Mas isso já foram palavras que foram adicionadas por pessoas a tentar dizer-vos alguma coisa sobre a segunda vinda. But you see, his second coming is not for judgment. É que vocês veem, a segunda vinda não é para julgamento. His second coming is for salvation. A segunda vinda é para salvação. His first coming is for judgment. A primeira vinda é para julgamento. So to qualify for him to come again, então o que qualifica o facto de ele vir uma segunda vez, you have to receive his first coming. E se tu queres qualificar para a sua segunda vinda, tu tens que receber a primeira vinda primeiro. In John chapter 14, em João, no capítulo 14, Jesus said to his friends, Jesus disse aos seus amigos, in verse 1 through 3, nos versículos 1 a 3, he's about to leave. Ele está prestes a sair deste mundo. In a very difficult time, he's about to leave. Num tempo muito difícil, ele está prestes a sair. I mean, you think you have political problems in Portugal. Eu quero dizer, se vocês acham que têm problemas políticos em Portugal agora. I mean, Jesus came when Rome was the empire. É que Jesus veio quando Roma era um império. And they didn't just have prime ministers who pilfered a little money. E eles não tinham apenas primeiros-ministros e ministros que tinham algum dinheiro. They had leaders who called themselves God. Eles tinham Caesar. Líderes que se chamavam a si próprios Deus, César. Caesar means God. César significa Deus. They had leaders that set themselves up as God. E na verdade, então eles tinham líderes que se chamavam a si próprios e se dispunham como Deus. And if you were a member of their governmental party, e se eras membro do seu partido governamental? And they told you to commit suicide, you committed suicide today. E se eles diziam para te suicidares, assim tu suicidavas. That's the government. É assim que era o governo nessa altura. The government of the day was messed up. Era uma grande confusão o governo daquela altura. Even in the religious house it was messed up. Mesmo numa casa religiosa, era uma grande confusão. The smart Bible reading people? Aquelas pessoas espertas que sabiam ler a Bíblia. Well, they didn't call it a Bible, they called it the scrolls, the scriptures. Não lhes chamavam Bíblia, claro, chamavam-lhe os rolos, as escrituras. But they were so smart. Eles eram tão espertos. They said if you allowed a woman to read the scriptures, you'd be better off taking the Torah and dragging it through shit. That's what they said. Eles eram tão espertos que eles diziam que se autorizassem uma mulher a ler as escrituras, era melhor pegar na Torá e arrastá-la pelo estrume na rua. These were the smart church leaders. Isto eram os espertos que lideravam as igrejas na altura. Smart guys. Eram mesmo espertos. Scripture researchers, studiers. E eram os estudiosos das escrituras, os investigadores. Because women were of no value. Porque as mulheres não tinham valor. But to cook your biscuits and they better not burn them or we'll put them away. Mas para cozinhar os teus biscoitos era melhor não os deixar queimar. But God the Father saw women as sons. Mas Deus o Pai sempre viu as mulheres como filhos.
So at a time when it's all messed up. Então num tempo em que tudo estava uma grande confusão. In John 14, Jesus is about to leave. E em João 14, Jesus prestes a sair deste mundo. If I'm the disciples, I'm thinking, Jesus, you're the best thing going here. You're leaving? What's going on? E imaginem os discípulos, oh Jesus, tu és a melhor coisa que existe aqui, vais-te embora. And Jesus said, don't let your heart be troubled. E Jesus disse, não se turbe o vosso coração. Because in my father's house, porque em, na casa do meu pai, there are many mansions. Há muitas moradas. Jesus was a mansion of a man. Jesus era uma mansão. He was a spacious place. Ele era um lugar espaçoso em homem. He was a temple of Holy Spirit. Ele era um templo do Espírito Santo. He was a dwelling place of God. Ele era um lugar da habitação de Deus. He was fun to be with. E era, realmente dava gozo estar à volta dele. Muitas coisas boas para comer e beber e conversar. Muitas coisas boas para comer e beber e conversar. Muito vida. Nice to be around Jesus. Era mesmo bom estar à volta de Jesus. Don't leave Jesus. Oh, não te vás embora, Jesus. You realize who's in power politically? Tu entendes quem é que neste momento tem o poder político? And they don't even give us elections. They pretend it, but they don't. E nem sequer nos deram eleições. Fizeram de conta e não nos deram. I mean, if I was one of the ladies in the crowd, don't leave, Jesus. Eu se fosse alguma das mulheres ali na multidão ia dizer, não se vá, Jesus. You're gonna leave me with these men? Oh, don't, Jesus, don't leave. Vais-me deixar aqui com estes homens? Oh, não, por favor, não te vás embora. And Jesus said, don't let your heart be troubled. In my Father's house there are many spacious places. E Jesus diz, não se turbe o vosso coração. Em casa do meu pai há muitas mansões, muitas moradas, muitos lugares espaçosos. I go to prepare a place for you. E eu vou preparar um lugar para vocês. So that, but I will come to you again. Mas eu virei a vocês de novo. So that where I am, you are. Where you are, I am. De forma que onde eu estiver, vocês estejam também. Onde vocês estiverem, eu também esteja. I'm sending you another helper. Eu vou vos enviar um outro ajudador. The Father will send him in my name. O Pai vai enviá-lo em meu nome. He'll not just be with you, he'll be in you. E não apenas ele estará convosco, mas ele estará em vós. He said, I'm the vine, you're the branches. E ele disse, eu sou a videira, vocês são os ramos. I'm making it possible for you to abide in me, for me to abide in you. E eu estou a fazer com que seja possível vocês viverem em mim e eu viver em vocês. É o que está em João 15. He wasn't talking about a coming 2,000 years in the future. E ele não estava a falar de uma vinda depois de 2,000 anos no futuro. He was talking about coming to them as a life-giving spirit. E ele estava a falar de vir até eles como um espírito da dor de vida. For what? Para quê? Salvation. Salvação. Salvation is not where you're going to go when you die. Salvação não é onde tu vais quando morreres. Salvation is where do you live. Salvação é onde tu vives. What's your address? Qual é a tua morada? Do you live on Heaven Street? Vives na Rua do Céu? Do you live on 777 7th Avenue? Vives na Avenida 7777? Do you live beyond rest? Vives para além do descanso? Are you a dwelling place of God by His Spirit? E és tu um lugar de habitação de Deus pelo seu Espírito? He came as a judgment in the flesh to give you a last day. Ele veio como julgamento na carne para te dar o último dia. So that he could come to you again as a first eternal day. De forma a que ele pudesse vir uma segunda vez até ti para te dar um dia eterno. A day that has no end. Um dia que não tem fim. Let me give good news to your city. Deixa-me dar estas boas notícias à tua cidade. Hey! Oi! I've looked at your city. Eu vi a tua cidade. It's hell! É o inferno. My goodness, the stuff you have to put up with. Oh, meu Deus, as coisas que tu tens que aturar. I've got really good news for you. E eu tenho boas notícias realmente para vocês. God wants to move into your neighborhood. Deus quer mudar-se para a vossa vizinhança. He wants to move into your house. Ele quer mudar-se para a tua casa. But you're disconnected. Mas tu estás desconectado. But he came once to judge your sin. Mas ele veio uma vez para julgar o teu pecado.
to put an end to your disconnection. E colocar um fim nesse desligamento. He came to give you a new beginning. Ele veio para te dar um novo começo. And he wants to come to you in salvation. E ele quer vir até ti em salvação. Not sometime in the future. Não algures no futuro. But in a place that has no end. Mas num lugar que não tem fim. You see, Isaiah and Hosea. É que vocês veem Isaías e Oséias. He said, in the last days. Disseram que nos últimos dias. The mountain of the Lord will be established above the mountains and the hills of the earth. Diz que a montanha do Senhor será nos últimos dias estabelecida acima das montanhas e dos montes da terra. Now, once you've had your last day, agora, uma vez que já tiveste o teu último dia, the mountain of the Lord is established in your life. A montanha do Senhor é estabelecida na tua vida. And he'll teach us his ways. E ele vai te ensinar os seus caminhos. You'll start acting like him, walking in his paths. Vais começar a atuar como ele, a andar no seu caminho. Love will start coming out of your heart. Law of love will start being what rules your heart. E o amor vai começar a sair do teu coração. A lei do amor será aquilo que rege o teu coração. And your connection of peace, your vision of peace, your connection to heaven will cause you to be an expression of peace to your world. E essa conexão de paz que tu tens com o céu será aquilo também que tu tens para dar ao mundo. This is the testimony of last days. E este é o testemunho dos últimos dias. Jesus said this generation of the first century would not pass. Jesus disse que esta geração do primeiro século não passaria. Until all these things would be fulfilled. Até que todas estas coisas fossem cumpridas. So your last day. Então o teu último dia. Was the day you had your first day. Foi o dia em que tu tiveste o teu primeiro dia. In Christ. Em Cristo. So my news to the world is don't be afraid of last days. Então as minhas notícias para o mundo é que não tenham medo dos últimos dias. Unless that's the way you intend to die on your way out. A não ser que seja assim que tu queiras morrer à medida que sais desta terra. Don't die dead. Não morram mortos. Don't die dead. Não morram mortos. Don't die disconnected from God. Não morram desconectados de Deus. How's that working for you? Como é que isso está a funcionar para ti? You say you're an atheist, you don't believe in God? Diz que és um ateu e que não acreditas em Deus? And why are you arguing? You got no one to argue with. Então porquê é que estás a usar tantos argumentos e tanta discussão? Não tens ninguém com quem discutir. God doesn't want you to really lose your life. Deus não quer que realmente tu percas a tua vida. He wants you to find it. Ele quer é que tu a encontres. But your predestination is in him. Mas a tua predestinação está nele. So my message to the world is not be afraid of end times or last days. Então a minha mensagem para o mundo é que não tenham medo do fim dos tempos ou dos últimos dias. My message to the world is come on, join us, let's be a part of the day of the Lord. A minha mensagem para o mundo é vá lá, junta-te a nós e sejamos parte do dia do Senhor. Arise and shine. Levanta-te e brilha. Your light has come. A tua luz já veio. The glory of the Lord has risen upon you. A glória do Senhor já veio sobre ti. In the world there'll be darkness. Yes, deep darkness. Sim, no mundo vai haver muita treva, densas. But not so with you. Mas não será assim contigo. For the Lord is your light. Porque o Senhor é a tua luz. No longer will the sun be your natural light. Não mais o sol será a tua luz natural. No longer will the moon be your brightness by night. Nem a lua será a tua resplandecência na noite. No longer will your life be determined by the seasons of the world. Nem a tua vida vai continuar a ser determinada pelas estações do mundo. But the Lord will be your light. Mas o Senhor será a tua luz. In the day and in the night. No dia e na noite. And you'll live as a dwelling place of God and His Spirit. Conforme vives como um lugar de habitação de Deus em ti pelo Espírito. With eternal life. Com a vida eterna. Now, is there an event called the second coming of Jesus? Agora, será que existe um evento chamado a segunda vinda de Jesus? I began by giving you the only scripture that talks about the end. Eu comecei por vos dar a única escritura que fala acerca de o fim. Where in the end, estamos no fim. Every enemy of God is subdued. Quando estivermos no fim, todo o inimigo de Deus já terá sido dominado. All things are summed up in Christ. All things are in life. Todas as coisas terão sido sumadas em Cristo. Tudo é vida.
And all things are presented to the Father. E todas elas terão sido apresentadas ao Pai. How that comes about, when that comes about? Como é que isso vai acontecer? Quando é que isso vai acontecer? Como? I don't know. Não sei. Não tenho tempo para isso. Não tenho tempo. I've got no time for I'm that. Too busy right now with him coming into my life. Estou muito ocupado com ele a vir à minha vida. Because he keeps coming again and again. Porque ele continua again. A vir e continua e mais uma vez e mais uma vez. He didn't leave me an orphan. E não me deixa órfão. I'm experiencing salvation. E eu estou a experimentar a salvação. Every circumstance, in every situation. Em todas as circunstâncias, em todas as situações. The salvation of God affects me spirit, soul, and body. E a salvação de Deus em todos esses caminhos afeta o meu espírito, a minha alma e o meu corpo. It's so powerful. E é tão poderosa. From time to time, my body gets healed. Que de tempos a tempos o meu corpo é curado. And then it gets sick again. E depois outra vez fico doente. Then it gets healed again. E depois é curado outra vez. Then it gets sick again. E depois às vezes fico doente outra vez. Then it gets healed again. E depois sou curado outra vez. Because, see, my destiny is so great. É porque vocês veem, o meu destino é tão grande. Life keeps breaking back into my territory. Que a vida continua a entrar por todas as frestas no meu território. You see, everybody that Jesus healed, é que vocês veem todos aqueles que Jesus curou. Got sick again. Eventualmente ficaram doentes outra vez. Everybody that Jesus raised from the dead, toda a gente que Jesus ressuscitou, seemingly died again. Vejam lá, morreram outra vez. But they really didn't. Mas na verdade não. But whenever you're around Jesus, quando estamos à volta de Jesus, whenever you're around Jesus, quando nós estamos à volta de Jesus, life keeps breaking into your world. A vida continua a entrar e a forçar a sua entrada para o nosso mundo. Whenever you're around the day, quando estás à volta do dia, light keeps invading the darkness. A luz continua a invadir as trevas. Should we take a little break? E agora vamos fazer pequeno coffee break. Left you with enough to shake your head for 10 minutes. Exatamente, podem abanar a cabeça, já tenho o suficiente. Vamos fazer breakzinho pequenino de 10 minutos, ok?